Vinícius Chaves! Boa sorte, mano! Obrigado, mano! A gente se despede do mano Christian Chaves e recebe Justin Timberlake. Saber o que os jurados acham. Quer dizer, quero saber sim. Thomas Roth. Foi incrível a sua apresentação. Eu acho que você também veio pra brigar. Parabéns. Obrigado. Miranda, suas considerations. Hoje tudo desapareceu. Hoje o Justin Timberlake veio aqui, dançou, então ainda deu sorte. Tem aquela mania com a linguinha assim? O Justin também faz, velho. Deu tudo certo, os passinhos, tudo. E essa galera aqui na frente fez parte da festa. Parabéns pra plateia toda aí que se comportou. É verdade. É verdade. Muito bom. Tá nas cabeças, velho. Eu quero saber o que achou nessa flor. Eu Sim. achei, sabe o quê? Que você foi sensacional e que a gente tá tudo lascado aqui, nós três. Obrigado. É isso aí. Christian, thank you very much, Justin Timberlake from the United States of America.